É por isso que o sucesso tá há anos já no mercado e olha, cada vez vendendo mais e mais e mais. Olha a variedade que tem aí, gente, de conjuntos já montados para você. Não sabe montar mostrário? Chega aqui, as meninas vão te ajudar na hora. Então já tem mostrário montado isso, aqui, nós né, estamos Érica? Mandando mostrário para todo o Brasil, até para fora do Brasil. No caso, é só você ligar, tá? Para Santo Amaro, telefone 5523-9696, que tem uma pessoa até as 22 horas para te atender. E o pessoal que ficou aqui nas férias agora tá aproveitando para revender semijoias. Então, olha, não perca tempo. Corra para sucesso.